A Escola Superior de Biotecnologia da Universidade Católica Portuguesa foi fundada em 1984 no Porto, com a intenção de intervir de forma marcante nas comunidades científica, económica e social, através de iniciativas integradas de ensino, investigação, extensão e empreendedorismo no âmbito da biotecnologia. Atualmente oferece 3 licenciaturas, de acordo com o processo de Bolonha. Ciências da Nutrição, Microbiologia e Bioengenharia, esta última com especializações em Engenharia Biomédica, Engenharia Alimentar e Engenharia do Ambiente. Oferece também um leque de mestrados que permite a especialização de segundo ciclo nestas áreas. A formação avançada para profissionais está garantida através de pós-graduações e outros cursos de curta duração. Quem prossegue a investigação como carreira pode ingressar no programa doutoral em biotecnologia, que inclui uma vasta abrangência de domínios científicos. A Universidade Católica Portuguesa assume e professa uma cultura empreendedora que, longe de se esgotar na criação de empresas, é aplicada diariamente, oferecendo um conjunto articulado de atividades dirigidas às comunidades interna e envolvente. Este empreendedorismo constitui um dos 4 grandes vetores estratégicos, junto com a economia social, o voluntariado e a internacionalização, que orientam o plano estratégico em vigor. Foi em 1994 que se iniciou na Escola Superior de Biotecnologia a primeira incubadora de empresas para fomentar iniciativas e negócios na área da biotecnologia, na sequência de projetos empresariais iniciados em 1989. O sucesso e a experiência acumulados conduziram ao programa SpinLogic, que passou a oferecer um conjunto articulado de atividades dirigidas às comunidades interna e envolvente, que motiva e sensibiliza os estudantes para o empreendedorismo e inclui apoio a transferências de tecnologias e incubação de empresas. A intervenção deste programa estende-se a 4 grandes áreas: BioSpin, bioeconomia; ArtSpin, indústrias criativas; SocialSpin, economia social; e GESPIN, áreas transversais que tiram partido das valências de gestão existentes. Todas estas oportunidades permitem a criação de negócios em paralelo com a formação académica. São já algumas dezenas as novas empresas, distribuídas maioritariamente pelas indústrias agroalimentar, da saúde e do ambiente, que passaram ao longo dos anos pela incubadora. Sendo a Widotec uma empresa de base tecnológica, fez todo sentido iniciarmos no CIDEIC, pela proximidade ao sistema científico e pelo enquadramento em ambiente universitário. No caso da Widotec, fez toda a diferença. A incubação na Católica orienta para o desenvolvimento de pessoas e equipas, proporcionando ferramentas e competências para tomar decisões sobre caminhos e objetivos. O sucesso das carreiras profissionais dos alunos que frequentaram a Escola de Biotecnologia da Universidade Católica confirma os valores da aposta da ESB no seu desenvolvimento pessoal integrado e atestam a excelência da qualidade de ensino nela ministrado. Eu licenciei-me em Microbiologia aqui na ESB, onde passei 4 anos fantásticos. Foi aqui que construí a base que me permite ensinar os meus alunos na Universidade de Yale, nos Estados Unidos. Os métodos de ensino e o conteúdo da licenciatura em Microbiologia ainda hoje determinam a forma como eu ensino os meus alunos.